Rapaziada, vambora, hein? Vambora, hein? Motorzinho sério. Vambora. Aquele talete, já tem o peixinho ali pra fritar, ó. Ah, vamos que vamos. Água não pode faltar, rapaziada. Tem que ter água, hein? Isso aí, vamos que vamos. Tem que fazer a curva bem aberta, porque nos cantos aqui é raso, ó. Ó que lindo. Muito sol estralando, hein? Aí, vambora. Nossa, rapaziada. Camarão, Vai pra isso. que era camarão que fazia, eu ainda não vi esse camarão. Não sei se ainda vai vir. Camarão. Acaba de dar um pega ali, pega não. Aí, rapaziada, nosso barcão aí, hein? Motorzinho de 15, Nicolas ali, ó. Colocando as armadilhas. A linha já tá lá na água. E aqui nós tá como? Assando os peixinhos, hein? Ó, que lindo, rapaziada. Top, hein? Maratuã a gente tá, rapaziada. Sítio do Maratuã. Top. Os peixes gordos, hein, rapaziada. Nossa. Já pegando na virada. Botou passar. Olha o velhinho aí, rapaziada. Esse velhinho que mora no sítio aí lá em cima. Dá um salve aí, velhinho. E aí? Olha lá o velhinho. É isso aí. Marcha. Aí, rapaziada. Viemos almoçar com o coroa aí do sítio.